Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do Projeto Root. Eu sou o Diego Costa, administrador do projeto, e hoje então daremos continuidade no vídeo de criação de um controlador de domínio em Linux. Então, no vídeo passado eu fiz a instalação e a configuração do Samba 4 para ser o PDC e deixei a parte de administração do domínio, né, para fazer neste vídeo. Então, algumas questões que podem ser úteis é justamente a questão de troca de senha do administrador, né, da conta administrator, né. Nesse caso, eu coloquei uma senha naquele vídeo, né, eu poderia utilizar a mesma, mas eu vou simular um esquecimento de senha, algo bem comum acontecer. Então, se por um acaso a conta do administrator ela ficar bloqueada por senha errada ou até mesmo por extrapolar o limite de 41 dias, que foi o tempo que ele marcou como padrão, então eu posso utilizar os comandos dentro do shell para fazer então essa liberação do usuário. Então a primeira coisa que eu posso fazer é digitar calist -e. Então esse comando vai mostrar, ele vai exibir na tela qual é a conta principal de administração do usuário, tá? Do usuário que vai fazer a administração do Domain Controller. Então, como podem notar na tela, a conta principal seria Administrator. Então, ó, ele marca ali o ticket, né? Então, ele tem um ticket de cache. Ele marca ali que é a principal, né? Padrão principal é administrator@intranet.projetoroot.com.br. Então essa seria a conta principal da administração do nosso Domain Controller. Então o que eu posso fazer se eu não sei a senha? Eu já sei a conta de usuário. Então nesse caso eu poderia trocar a senha do usuário administrador, né, o administrator, mas eu não sei a senha. Então vamos supor que eu não saiba a senha, então eu posso utilizar então o comando /usr local samba bin samba tool user set password, a conta de usuário administrator, e apertar enter. Então aqui notem que ele não me solicita a senha atual do administrador. Então eu vou criar uma nova senha de administrador, né? Então eu vou criar aqui uma senha. Ó, notem que eu não preciso nem fazer a repetição. Então eu acabei de cadastrar uma nova senha e ele passa a ser então a senha nova do administrator. Tá, então, por que eu mostrei essa questão? Porque é importante se ter o controle da senha. Então, no momento que de repente um administrador troca a senha, passa os 41 dias, que é o valor dado ao ticket por padrão, e expira essa senha, então a conta pode ficar bloqueada. Então, interessante seria fazer a troca da senha, que ele vai gerar um novo ticket, e aí então vai ter uma validade um pouco maior. Então, no caso, como ele não tinha extrapolado o ticket, né, ele não vai aparecer nenhuma informação diferente das que se encontravam antes. Tá? Caso tivesse sido gerado um novo ticket, né, ele iria mostrar um valor diferente. Mas é possível acompanhar que ele foi renew, né, foi recriado no dia 25 do 1 às 23h45, tá? Então ele criou um novo uma nova senha, né? Ele não trocou o ticket, mas ele criou, né, uma nova entrada dizendo que foi alterada a conta. Então dessa maneira a gente pode ter um pouco mais de controle sobre a conta do administrator. Então agora vamos para a parte da administração do domínio. Então existem duas maneiras de se fazer a administração. Uma é feita através do shell, então todo por comando, que eu vou mostrar em seguida, e eu vou mostrar uma interface facilitadora,
Tá? Então, a interface facilitadora ela vai se dar através do sistema Windows 7. Então, eu já preparei uma máquina virtual aqui com Windows 7. Tá? Então, vou mostrar aqui para vocês que é um Windows 7 que não tem nada de diferente por enquanto. Ele é um Windows 7 32-bits. Tá? Então, ele é um profissional. Poderia ser qualquer outro, tá? Mas ele está com as configurações básicas iniciais, não tem nenhum software instalado que não o sistema operacional padrão, tá? E o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer dele um controlador do domínio, tá? Ele vai controlar o nosso domínio que é feito lá no nosso Samba. Qual a vantagem de se ter uma máquina com Windows em relação ao domínio, né? Então, a facilidade seria justamente para quem está vindo dos sistemas Microsoft não passar tanto trabalho para fazer as configurações de usuários, grupos, né, e toda a arquitetura do Active Directory. Então, com o Windows, nós podemos implementar um sistema em Linux que vai fazer o controlador de domínio, mas a administração pode ser feita através de qualquer máquina da rede. Então eu instalei uma máquina Windows 7 aqui para ficar fácil para demonstrar. Poderia ser um Windows 7, Windows XP, Windows 2008, Windows 2012 ou através do próprio Shell no Linux. Tá? Então primeiro eu vou mostrar essa interface facilitadora, depois eu mostro com a interface Shell. Então o que, que é necessário para fazer o controle então? Primeira coisa, nós temos que instalar um software chamado Remote Server Administration Tools for Windows 7. Nesse caso aqui, eu estou utilizando o Windows 7 32-bits e eu vou mandar ele fazer o download da versão do software em português. Tá? No caso aqui, como eu já fiz o download antes, eu não vou precisar clicar em download, mas vocês têm que baixar esse arquivo. Eu vou clicar aqui só para mostrar para vocês. Ó. Então tem a versão 64-bits e 32-bits. Eu baixei essa aqui de 32-bits, fiz o download dela e vamos instalá-la. Então tá aqui o arquivo. Eu vou começar o processo de instalação. Esse processo ele costuma demorar um pouco, então provavelmente o vídeo vai dar uma acelerada nesse ponto, porque na verdade não tem muitas configurações essenciais aqui, é só aceito e aguardar o processo de instalação. Então, após o término de instalação da ferramenta RSAT, né, ou Remote Server Administration Tools for Windows 7, então o que, que a gente tem que fazer? Então a gente tem que adicionar os complementos para administração, tá? Então vamos fechar aqui, vamos fechar aqui, fechar aqui. Então como é que se adiciona os complementos? Então nós vamos em painel de controle, vamos em programas, então vamos em ativar ou desativar recursos do Windows. Aguarde um momento, e aqui nós vamos então selecionar, então nós vamos adicionar aqui ferramentas de administração de servidor, vamos marcar essa opção, notem que o ideal é marcar todas, ó, pelo menos as que nos interessam, vamos marcar todas as opções, vamos marcar aqui ó, a DDS, a DLDS, DNS, DHCP não vai precisar, ferramentas de certificado. Aqui é interessante marcar essa aqui, ferramenta do ADDS. E essa aqui também. Então, marcar todas as opções possíveis aqui que a gente envolva o AD, tá? Então vamos clicar em OK, vamos aguardar então ele instalar essas opções, então aquele pacote
ele instala no Service Pack, né? E dessa maneira a gente ativa esses recursos. Após então a inserção dos requisitos para a administração do AD, então vamos reiniciar o computador. Essa questão de reiniciar é essencial nos sistemas Microsoft, porque ele tem que adicionar uma série de configurações no registro. Então, pode ser feito sem reiniciar, mas não é aconselhável. Próximo passo para que possamos então fazer o controle do nosso domain controller, né, nosso controlador de domínio, né, nós possamos administrá-lo, é ingressar essa máquina no domínio, senão a gente não vai poder fazer o controle, né, a administração desse domínio que foi criado. Então, a primeira coisa que se faz na máquina é passar esse computador aqui. Pelo menos o DNS desta máquina tem que estar apontado para o nosso domain controller. Então vamos trocar aqui nas propriedades TCP/IP e vamos apontar o seguinte DNS: 192.168.0.100. Esse aqui é o IP do nosso controlador de domínio. Tá? Então lá no controlador de domínio tem um serviço de DNS o qual vai responder pelo nome. Então, para ingressar no AD tem que estar setado aqui, tem que estar configurado o endereço IP do nosso servidor de domínio. Então, ok, ok. E agora nós temos então configurado o nosso DNS para controlador de domínio. Podem verificar que em servidor de DNS IPv4 está sendo mostrado o IP do nosso Samba 4. Então, após fazer a configuração do IP, nós temos que ingressar essa máquina no domínio que foi estipulado lá no Samba. Então, para isso, botão direito em computador, propriedades, ID de rede. Este computador faz parte de uma rede corporativa. Eu utilizo para co conectar-me a outros computadores no trabalho. Então, avançar. Minha empresa usa uma rede condomínio. Avançar e avançar. Então, o nome de usuário. Administrator. A senha do administrator. E o nome do domínio. intranet.projetoroute.com.br. Então, nesse momento, clicamos em avançar. E se tudo correr como tem que ser, ele tem que entrar, tem que ingressar no domínio novo. Então, nesse caso, ele pede o nome para o computador. Avançar. Agora, o nome do usuário que tem permissão vai ser o mesmo administrator. A senha vai ser a senha cadastrada. Por que que eu estou botando sempre administrator? Porque o usuário que vai administrar é o administrator. Então, se fosse outro usuário, eu iria colocar um outro usuário. Clicar em OK. Então agora, para concluir então o ingresso no domínio novo, vamos clicar em concluir e ele vai reiniciar o computador. Tá? Então vamos mandar reiniciar agora. Então nesse momento a gente está apenas ingressando a máquina Windows 7 no domínio projeto root, intranet.projeto root. Então, nós não estamos administrando de fato ainda o servidor, né, o AD. Nós estamos apenas fazendo o processo de ingresso no novo domínio. Então, nota que agora ele já solicita o Ctrl Alt Del para fazer o logon na máquina. Então, nesse caso, agora nós vamos então preencher o usuário. Então, aqui vai ser outro. Vamos colocar então administrator. E a senha do administrator. Então, nesse momento, nós estamos logando como administrator no nosso Windows 7 que está ingressado no domínio intranet.projetoroute.com.br. Está preparando a área de trabalho.
Logo em seguida, então, ele já vai deixar a gente fazer o controle do nosso ADDC. Então, perfeito. Notem agora que eu já estou como Administrator. E se eu clicar com o botão direito em propriedades no computador, notem que ele já me dá as informações, que o nome do computador é ADMDC. Então, ó, então o nome deste computador é adm-dc.intranet.projetoroot.com.br. Então, este é o nosso nome do equipamento na rede, tá? Então, agora para fazer o controle, por que que eu fiz todos esses passos para ingressar? Porque nós precisamos administrar. Então, como eu falei no início, isso aqui é uma interface facilitadora para a administração do ADDC, né, do nosso controlador de domínio. Então, vamos abrir então programas. Vamos abrir vamos pelo painel de controle. Vamos em ferramentas administrativas e vamos ter todas as ferramentas. Então, eu vou criar um atalho para essas ferramentas administrativas na área de trabalho. Então, vamos criar um atalho para ficar mais prático. E agora vamos executar pela área de trabalho, ó, ferramentas administrativas. Então, aqui eu tenho todas as features, né, todas as opções de um servidor, né, de um Windows Server. Então, as que eu selecionei. Então, o que que eu posso fazer agora? Eu quero controlar os usuários. Então, eu vou procurar aqui o recurso para controle de usuários no AD. Então, vamos localizar aqui, que é usuários do Active Directory. Não ficou instalado o controlador de usuários, né? Então, vamos fazer novamente aquele processo. Painel de controle. Vamos em programas e recursos, ativar ou desativar, e vamos localizar a opção que deve ter ficado de fora. Por isso a importância de selecionar tudo ali. Então, vamos ver se a gente consegue marcar todas as opções aqui. Então, após instalar, o processo é o mesmo, vamos reiniciar o computador para ele atribuir essas novas funções. Então, novamente, vamos clicar em ferramentas administrativas. Vamos ver se encontramos agora a opção de controle de usuário. Ó, agora sim, ó. Então, nós temos aqui, ó, usuários e computadores do Active Directory. Então, por aqui nós vamos controlar agora o nosso AD. Então, notem que se der dois cliques, ele vai abrir essa janela, né? Essa janela, ela é uma janela exatamente igual ao AD, né, do Windows. Por quê? Porque, né, nós estamos implementando o AD em Linux, mas nós estamos controlando ele, nós estamos administrando ele através de uma interface do Windows 7. Então, nós temos aqui a nossa intranet e nós vamos ter usuários, computers, built-in, domain controller. Então, tá aqui o nosso controlador de domínio, ó, Samba, computador. Então, o que que ele é, ó? Então, ele mostra as informações, ó. Nome DNS, samba.intranet.projetoroot.com.br. Então, qual é a função dele? Controlador de domínio, tá? Então, sistema operacional, Samba, ó, membro, delegação, atributos Unix, ó, gerenciado e local. Então, por aqui nós vamos criar os nossos usuários para logarem no AD. Então, essa primeira etapa aqui da administração, ela é uma etapa bem simples, né? Só para criação, só para o ingresso no AD, né? A incorporação de ferramentas que vão nos auxiliar no controle dos usuários, né? Na gerência, na administração do nosso Domain Controller, e o resto ele vai funcionar da mesma maneira como se fosse lá nos sistemas Microsoft, onde eu poderia criar os computadores, ó. No caso está aqui o usuário PC, ó, que é o ADMPC, na verdade, ó, ADMDC, tá? O ADMDC.intranet. Então, se por um acaso eu for lá no nosso Debian, lá no nosso servidor e pingar
para adm-dc, ele não vai encontrar assim, mas se eu pingar para adm-dc.intranet.projetoroute.com.br, ó, então ele já vai pingar para o meu equipamento. É claro que o ICMP não está liberado, por isso que ele não está retornando ping, mas se vocês notarem, ele está dando um ping para o adm-dc.intranet.projetoroute.com.br e já está resolvendo o endereço IP desse equipamento. Então a comunicação entre o Samba e o controlador de domínio, ele está sendo feito por, através do endereço IP dele, ele está sendo resolvido pelo Samba. Bom, então como demonstração aqui, eu vou criar um novo usuário. Eu poderia criar uma, vou até criar já, ó, uma nova unidade, ó, uma unidade organizacional. Então eu vou criar uma nova unidade, vou colocar o nome dessa unidade de financeiro. Vou criar uma nova unidade chamada RH e uma nova unidade, então uma nova unidade chamada TI. Então por que eu criei isso aqui? Porque eu quero controlar os meus usuários e computadores de forma separada. Então na TI eu vou criar aqui um novo usuário. Novo usuário. E vou delegar um nome para ele de TI.01. TI.01. E vou clicar em avançar. Vamos botar uma senha fácil. Vamos ver o resultado disso. 1, 2, 3, 4, 5. E vou deixar o usuário deve alterar a senha no próximo logon. Tá? Vamos ver se o nosso AD lá no Samba, ele está configurado com questões de segurança. Então, a senha não corresponde aos requisitos de diretiva de senha. Então, ou seja, ele não está deixando criar uma senha de fácil memorização. Então, o que, que tem que se fazer? Tem que se criar uma senha um pouquinho mais difícil. Então, eu vou botar uma senha aqui simples, mas que eu sei que ele vai deixar funcionar aqui, porque eu já testei. Então, eu criei o usuário TI.01. Tá? Agora eu vou criar um usuário chamado RH01 aqui, novo usuário, vamos lá, RH.01, nome de logon RH.01, a senha, vamos botar uma senha, concluir, e financeiro 01, então aqui vai ser o usuário Finan.01. Então criei três usuários, cada um deles em um grupo. Então eu poderia fazer um monte de coisa com cada um deles, tá? Então eu só vou criar só para mostrar para vocês. Então o que, que eu vou fazer? Agora eu vou pegar uma máquina, que vai ser essa aqui, cliente do domínio, e vou inicializar ela. O que a gente tem que fazer? Ingressar no domínio e usar ela como um usuário que não seja o administrator. Vamos fazer esse exemplo rapidinho então. Vamos dar uma acelerada então. So
Então, após fazer o ingresso no AD, vamos então verificar se o usuário está conseguindo ter acesso à sua máquina. Ó, então, a primeira coisa que ele já dá aqui é uma mensagem que o usuário deve alterar antes de fazer o logon a primeira vez. Ó, tem que alterar a senha, tá? Então, vamos alterar a senha. Então, ele já até confirmou a senha, né, a atual. E nós vamos então colocar uma nova senha. Então, fiz uma alteração de senha. A senha foi alterada e ele vai deixar eu entrar no meu sistema. Então, dessa maneira, eu vou mostrar aqui, ó, a outra máquina ligada também. Aqui eu tenho então o usuário Finan.01. Computadores, se eu atualizar aqui, ele vai aparecer provavelmente computador do. Ele deve estar atualizando aqui a lista. Ó, é que ele está com o mesmo nome, ó. Então eu teria que trocar esse nome usuário PC aqui, teria que trocar, tá? Porque como eu clonei as máquinas, ele pegou o mesmo nome de máquina. Então, notem que aqui eu tenho finan.intranet.projetohoot.com.br. Então, aqui seria a máquina do financeiro, tá? Então, eu poderia alterar o nome dela. Claro que ele vai pedir a senha de administrador. E aqui eu posso alterar o nome do computador. Ao invés de Finan, posso botar Finan.01, tá? Para diferenciar bem as máquinas. Nesse caso ele não vai aceitar o ponto, posso botar traço aqui, ó. Finan-01.projetoroute.com.br. Agora ele vai renomear a máquina. Provavelmente ele vai atualizar agora aqui no servidor. Então, gente, o vídeo de administração, né, do Samba, ele é um pouco extenso, mas a princípio essas configurações básicas elas são só para demonstrar que é possível fazer a instalação de um servidor de domínio em Linux e administrar ele através de uma interface facilitadora. Então, no próximo vídeo eu vou mostrar como fazer essa criação de usuário, criação de computador através do Shell. Então, vamos ficando por aqui para não ficar muito extenso e vejo vocês então no próximo vídeo de controlador de domínio em Linux.